E salve, salve família, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo do canal. Vamos continuar aqui nossa série de Warhammer 40k. A gente tem que matar o nosso boss, né? Ah, seja o que Deus quiser, galera. Vambora, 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 vambora. Tomara que não dê merda. Eita porra, proliferação. Tá, deu proliferação aqui no meio, deu proliferação aqui. Aonde que tem proliferação? Ah, tem uma aqui. Tem uma aqui. E a outra tá onde? Onde é que tem outra? Ah tá, uma no meio, a outra aqui e a outra aqui. Cara, essa daqui tá muito forte. Caguei pra essa daqui. Mas é nível médio, né? Bom, caguei, não vou lá não. Vamos pro nosso boss aqui, galera. Vamos lá. Ah, pessoal, é o seguinte. O canal precisa pegar os 1000 inscritos pra poder monetizar. Se vocês que estão assistindo puderem compartilhar o canal e me indigar pra mim uns inscritos aí, seria interessante, beleza? Vamos equipar aqui nosso pelotão de extermínio. Cara, é o seguinte. Sai você. Deixa eu pensar direito isso aqui. Esse cara vai ficar, esse interceptor. Esse chaplain vai sair. Não vai servir pra muita coisa, não. Vem o nosso bibliotecário, porque ele dá dano em área. E ele vai ser útil. E vamos precisar de um apotecário. Apotecário nível 6. Só tem apotecário... Tá, vamos lá. Seguinte, cadê? Vamos equipar o nosso cara aqui. Eu tenho como... Ele não tava equipado com isso, não. Agora vai. Cara, seguinte, equipamento, vai ter que ter o livro de crítico, tem mais espaço de equipamento, vida talvez, armadura, acho que armadura vai, crítico e armadura, beleza, pra esse cara aqui sobreviver, porque esse cara morre, mano, esse cara morre muito fácil, o apotecário tá bem, eu não sei se eu preciso trocar, ele tem crânio de cura, liberator, beleza. O bibliotecário, eu vou ter que colocar uma armadura mais forte nele. Cara, o cajado, sinceramente, bibliotecário. O cajado faz com que você faça o quê, meu amigo? Acho que eu vou colocar uma espada... Ih, não dá pra colocar. Tá no paladino que tá em treinamento. Ah, vai ter que ficar com o cajado, então. Vai ter que ficar com o cajadão, então. Mas eu vou colocar uma armadura bem fodona em você, fica tranquilo. Essa daqui acho que é melhor. Mais 5 de armadura. O apotecário não precisa de uma armadura tão forte assim. Equipamento bélico. Vamos lá. Granada? Não. Eu acho que a melhor coisa que a gente bota nele é ponto de determinação pra ele poder atacar mais. Cadê o nosso apotecário? Vou colocar outra armadura nele aqui que eu tinha trocado. Se eu colocasse uma energética, vai, pra ele andar mais. Não, esse é do interceptor. Vamos colocar uma armadura energética nele, vai. Não vamos colocar armadura pesada, não. Vamos privilegiar a movimentação dos personagens aqui. Cara, eu não sei se eu tô certo. Eu não sei se vai dar certo. Eu não tenho ideia. Deixa eu ver a arma do nosso cara aqui. Eu acho que... Olha, tem um psicanhão melhor aqui. Esse aqui dá mais dano. Esse aqui... Esse quebra armadura. Talvez esse seja melhor, né? Vamos com esse. Mais munição e quebra de armadura. GG. Vamos com esse, mano. Porque todo chefe tem armadura, não é? É meio óbvio que todo chefão tem armadura. Qual armadura eu tô usando aqui? As granadas dão mais dano, tem mais granada. Beleza, vai com isso aqui mesmo. Bom, vamos assim mesmo. É assim que a gente vai, mano. Não tem o que fazer aqui.
te embora. Eu tô esperando bicho. Eu tô esperando um chefão e bicho pra dar dano em área. Deve ser isso que a gente vai enfrentar. Eita porra! Ah, the whelps of the Sigilite. I had hoped to have completed my works here before I was discovered. No matter, you are only a handful. A mere one of my brothers would be enough to deal with you, Warpspawn. Such taunts come easy on high from a craven. You should count yourself lucky, demon. If it were I facing you, your end here would not be swift. Oh, truly? Perhaps I should make a game of it then. Let us cara. See how long you can stand to watch your brother's agony from the safety of that perch. Vambora. Bora, se move. The Emperor lights our path. Eu nem sei o que eu vou fazer. Vamos vir pra cá, vai. Cara, eu bato com esse maluco aqui, eu tô com medo de dar merda, cara. Eu tô com medo desse chefe ser extremamente forte. Ah, vou bater, vai. Vamos lá bater nele. Emperor, guide my hand. 5 de dano, vulnerável, escuridão, desativar. Vamos lá, 5 de dano. Icon has been detected. Its power has been psychically linked to one of our Astartes. Our training fortifies us against such psychic attacks. Okay. Recommend adjusting targeting priorities. Tá, eu tenho que ir lá matar aquilo lá. Tem que matar aquilo lá do outro lado agora. Affirmative. Vai pegar. Nossa, dá muito dano em área essa habilidade. Tá, e granada. Não vai matar. Atirar aqui mata, droga. Droga, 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 droga. Destruir aquele negócio ali. What is your will? Cara, que merda que rolou agora. Lugan. Vou meter uma granada ali. Não vai matar, mas vamos tentar. Destruir sim, olha que coisa boa. Pronto, foi embora. We bring death. Well done, Commander. The mere existence of such idols offends the Emperor. Burn them. Será que ele vai matar o meu carinha? Ai! Mano! Mais da metade da vida. Safado. Não vou bater nesses carinha, não. Vou ignorar eles. Commander, I have analyzed the archives on Grandmaster Foreman's encounter with the demon. What have you learned? The beast appears to feed on the energy of its allies. It maintains an active psychic link with all of them. Pure, enough, treasure! I come and I bring death! Tá, beleza, vamos vir pra cá. Yes, ele mantém um laço psíquico com todos os aliados. Seria todos os aliados ou só as mãos? Eu acho que é só as mãos, sinceramente. Eu acho que é só essas habilidades que ele usa, porque. Standing ready.
Porque não faz sentido que seja todos os inimigos. Não tá vinculando nenhuma espécie de... Não tem nenhum vínculo de aliado neles. Nossa, esse cara tem muita vida. Derrubamos. Vai usar mais um? Não, não usou não. Pensei que ele fosse usar mais um. Mais um desse cross. Usou. Nossa, mas tá muito escondido, cara. Tá que o pariu. Tá, que isso faz? Todos os cavaleiros sofrem 2 de dano por turno. Aí é foda, mano. Todos os cavaleiros sofrem 2 de dano por turno, cara. Não é justo isso. Dá pra teleportar pra cá? Aqui dá, vamos lá. Num turno só não vai... Acho que não vai rolar, mas a gente pode tentar. Vamos dar mercúrio pra esse cara aqui, que eu não quero perder vida, não. Ah, peraí. Não, peraí. Será que eu preciso ir lá? Sinceramente, eu preciso ir lá? Almond Brothers. Pera aí, eu acho que eu preciso ir lá sim. Droga. Droga. My will is spent. Não, jogo. Boa, gritou. Pô, ninguém vai morrer. No one will die here. Tá, beleza. Eu não vou mais ficar aqui. É, tá muito longe, cara. Tá muito longe dos inimigos, tá muito longe dos objetivos. Eu vou só embora daqui. Não bate não. Não. Caralho, é muito dano. Arrancou toda a armadura do meu boneco. Caramba, mano, esse bicho é muito forte. Ah, vai bater em mim, cara. Já vai bater em mim, irmão. Pariu, cara. Tamo ferrado aqui, mano. Vamos embora daqui, desse lugar aqui, que se foda. Droga, não ganhei. Não ganhei habilidade pra usar. My wrath is restored, brother. Vamos ter que bater nele. Cadê nosso... Nosso cara aqui? Carrega. Vamos atirar com esse carinha aqui, né? Vamos chegar um pouco mais perto. Eu sei que é uma burrice fazer isso, mas vamos lá. Vamos dar mira astral nele. Enfraquecido, pra ele dar menos dano ou a gente dá mais dano? Vamos dar mais dano.
Nossa, cara. Nossa. Eita porra. Such a wasteful distraction. Toma! Mais um! Aí é foda. Ammo depleted. Cara, usou mais um, velho. E ganhou armadura ainda. Aí é foda. Eu vou recarregar. Cara, ele vai matar esse maluco ali perto, cara. Mata ele não, tio. Ah, correu pra longe. Maravilha. Commander, I sense a surge in the warp below. Banish it quickly. Ele tá revivendo. Eu acho que ele... É foda, mano. Tá, eu vou bater nele. Tá muito longe aquele negócio lá. Yes, Commander. Não vou lá, não. Tá longe pra caralho. I am here to serve. It will be done. Acho que essa distância é segura pra lidar com ele. Ou eu venho pra cá. Vim um pouco mais pra perto. Preciso recarregar. Olha essa merda. Vamos lá. Armed and ready. Vamos dar mira astral no desgraçado. Ou não? Vamos só atirar normal. Bater nele, cara. Bater nesse gordo. Será que ele vai matar o grupo? Aisa. Nossa, ele vai dar um porradão nesse cara. Caralho. O que isso aqui faz? Em um turno, em três turnos, o ponto de vida dele... Caralho, eu tô fudido. Eu tenho que quebrar aquilo lá, não tenho? Acho que eu vou teleportar todo mundo pra cá, pra poder bater no chefe. Quebrar essa mão aqui. No devil shall elude my gaze. Droga. The enemy weakens. What is your will? Área da morte. Será que funciona? Acho que não funciona, cara. Deixa eu ver se ele é imune.
Taking position. Yes, Commander. Caralho! Aê, morreu. No demon shall avoid its fate. Yes, Commander. Yes, Commander. Your orders. Eu acho que eu vou só recuar, mano. Se eu ficar aqui com esses personagens, eles vão morrer. With me, my brothers. Tá sangramento nele. Empty. Fudeu, mano. Fez mais uma mão. Tá, o que que essa mão faz? Efge da enfermidade. Todas as habilidades de cura são reduzidas a zero. Aí fudeu, mano. É sacanagem, né? Vou atirar nesse inimigo aqui. Não tem como fazer outra coisa. Não, raio não! Olha a merda que eu fiz, cara. Ah, beleza. Meu Deus. Meu Deus, minhas habilidades custam mais no próximo... Ai, cara. Vou ter que usar. Tem que usar as habilidades aqui. You shall suffer. Beleza. Cara, não quero ir atrás daquela efígie lá não. Aquela parada lá atrás. Tá tipo muito, muito longe. E o efeito dela não é dos piores. Na real, o efeito dela é ruim sim. Não vou poder curar meu carinha aqui. Tá, deixa eu pensar aqui. Vamos ter que acabar com ela sim. Puta merda. Vamos ficar esperando esse cara passar aqui. As you will. Pera aí, vamos pra cá. Yes, sir. Porra, tem que recarregar! Ah! Eu sempre me esqueço, cara. Eu tô precisando de umas arminhas melhores, sinceramente. Cara, não vou atirar em você agora não, meu gordinho. Meu gordinho, fica aí tranquilo. As ordered. Fica tranquilo aí que eu não vou atirar em você agora não, beleza? Ready to fire. Ah, mano, ele vai reviver. Slither.
I'm here to serve. Caralho, mano. Não vou conseguir chegar até lá. Vai morrer, irmão. Then, no devil shall elude my gaze. Feel my wrath. Atira. Moving out. Cara, eu vou ter que usar mira astral nesse inimigo pra ele não bater no cara que tá morrendo. Vou ter que arrancar a arma dele fora. Senão ele bate no cara ali que tá morrendo. I am with you. Como eu não quero inimigo perto, eu vou purificar essa merda aqui. Aí é foda, mano. Purifica aqui também. Não, não corre pra lá não, pô. Purifica do lado, pô. What the fuck? Ai, cara. O cara acabou de terminar de derrubar dois malucos. Tá bom, vou ter que aguentar três turnos agora. As you command. Feel the bite of my sword. Taste true death. Cara, esse tanto de inimigo não vai dar pra gente matar, não. Vamos só destruir esse negócio aqui. Firing on target. Ammo depleted. Descarrega nossa munição. Os aliados da gente vão levantar. I am with you. Cara, eu tô com medo de bater nele. Dá merda agora. Eu não acerto daqui. Ah, jogo. Não dá range. Ai, caralho. Beleza. Vai levar um turno.
Eu vou esperar esse um turno pra bater, porque eu tenho medo dele fazer mais desse troço e eu não puder quebrar. Tá, levantou todo mundo. 37 de vida que ele vai ficar se eu bater. Cadê o nosso... At your service. Yes. So wounded. On. Dá pra matar? Massa. Aí. Nossa, cara. The golden throne. Ah, vamos lá. Vou dar dano em área aqui, cara. Ou eu dou dano só nesse bicho? Eu vou dando só nesse bicho aqui. Ele vai aparar a porrada. É um filho da puta. Praise the Emperor. At once. Ah, que merda, mano. I am with you. Blessed are our arms. Meu Deus do céu. Não dá dano. Falta dano pra finalizar o bicho. Eu vou ter que usar a habilidade em área e depois dar tiro. Aí ele morre. Tá, o boss tá com pouca vida. Vai usar alguma coisa. Não usou nada. As you will. Tem nenhuma carta pra usar. Dá sangramento. Meu Deus do céu. Meu irmão. The tech priest is right. Destroy these foul effigies before they can do more harm. Entropy is inevitable. Só ferrou, galera. Vamos ter que destruir tudo de novo. Tá, vamos lá. Aqui dá pra quebrar tranquilo, não dá? Vamos com esse cara aqui, que se ele critar, ele ganha... Ele ganha PD. Claro que ele não vai critar, né? Taste my fury. Firing on target. I must sanctify my realm. Yes, Commander. We slay the darkness. Ah, qual são os debuffs? A gente tá perdendo um de vida. A gente não pode. Nossa, cara, vai ser difícil isso aqui, hein? What is your will? Vamos lá. A gente só vai conseguir destruir aquilo no próximo turno.
Vamos ter que destruir todos esses sigilos aqui pra não ter bicho. It will be done. Tomara que ele não mate ninguém. Não, cara. Ah, que pariu, não vai matar. Droga. Tá, vamos jogar granada. Tudo isso pra reduzir a armadura dele. Senão ele não morre. My blade is yours. Look at them. Tá, eu tenho que salvar esse cara aqui. Fire now. Ammo depleted. Unleash me. Then! No devil shall elude my gaze. Ué, não vai dar pra recuperar? Droga. Tá bom. Esse cara tá fodido. Esse cara vai ter que correr, mano. Correr pra cá. Seeking the tainted. Tomara que eu não morra no próximo turno, eu vou morrer. Ele tem um de vida e ele vai tomar um de dano. Droga. É, ele vai morrer. Eu devia ter pensado antes de ter ido embora. Agora não tem mais o que fazer. Tá, aquele cara vai cair no chão, não vai? Eu vou me buffar. Vou me buffar com a armadura. Aquele cara, eu acho que ele vai até morrer, aquele... Aquele personagem que foi pro canto vai até morrer. Ele não tem... Ele não vai aguentar o dano, ele vai... Morrer. I will not bow to heresy. Ok, não morreu. Your orders? Não tô acreditando nisso. Tá, vambora. In an instant. Por favor, ganha ponto, cara. Morreu! Ah, cara. Aí não, jogo. Faz comigo não, cara. Yes. O cara chegou perto do chefe, a aura ativou, ele morreu. Aí não, velho. Affirmative. Esse aqui vai morrer também, cara. Não adianta bater, não. Não vai matar ninguém. Armed and ready. Come on. The foe leaves.
Eu vou bater, mas não adianta, cara. Face me. Entropy is a nemesis. Morreu. O boss terminou de matar ele, droga. Morreu. Perdemos nosso bibliotecário. Cara, como que a gente vai fazer isso? I have sanctified my realms. Não morre, cara. É sacanagem. É uma sacanagem essa luta aqui. We slay the darkness. Cara, seguinte, granada pra jogar esses malucos pra longe e bater no chefe. Enemy is wounded. It will be done. Cinco de dano não vai adiantar, ceifador não vai adiantar, vulnerável não vai adiantar. Cinco de dano vai. Parece que não vai adiantar, mas acho que... Tô com 16 de vida. Eu posso sair atirando nele ou eu posso me curar. Eu acho que é melhor me curar. Se eu não me curar, eu acho que a gente morre. Nossa, ainda bem que eu me curei. Cara, olha isso. Ah, esse jogo tá de sacanagem. Será que a gente consegue matar ele? Vamos quebrar a armadura dele. Tá, se eu carregar, eu não vou conseguir atacar.
E eu não tenho granada. Standing ready. Será que mata? The Titan. Need ammo. Reloaded. Quanto de vida ele vai ficar? 3? Taste my fury. Não tô acreditando nisso. Ah. Vai sair só um vivo, cara. É isso, galera. Se tudo der certo, sai um cara vivo. Nossa, galera. Eu nem sei o que dizer, mano. Que missão fodida é essa? Meu Deus do céu! A hard-fought battle, Commander. Well done. Mune echoes detected. A prime seed is present below. Excellent. We should recover it and move on as quickly as we can. Cara! Que foi isso, cara? Que missão foda, velho! Caralho, cara! O lado... Mano, a gente perdeu quase todo mundo, cara. Tudo por causa daquela maldita mãozinha que dá, faz ele dar dano em área, cara. Essa luta... Cara, não sei como... Ué, voltaram pra casa? Ué, não morreu ninguém? Não entendi, não tinha morrido? Tá, um apotecário... nossa, eu vou querer granada, com certeza. Pera, não. Não pode usar habilidade. Não, não quero isso, não. Porra, pensei que fosse uma granada boa. Espada, não quero. Vou pegar um negócio desse aqui e vou pegar um apotecário novo. Se o meu apotecário tá morto, eu vou precisar de um. Tá, eu vou ter que mandar... Ih, mano. Vamos trocar. Tá, pera, o quartel tá cheio. Tá, manda esse expurgador. Manda o expurgador embora. Caramba! Ah, eles não morreram não, cara. Só caíram no chão mesmo. Eles ainda têm... O interceptor tem 3 vidas, o bibliotecário tem 2 vidas. Cara, que batalha foda, galera. Eu vou dizer um negócio pra vocês. Que batalha foda. O expurgador tá de parabéns. Foi o melhor de todos aqui. Foi simplesmente o cara que carregou o jogo sozinho. Tá, deixa eu ver o que eu vou fazer agora. Eu acho que eu vou pegar isso aqui, mano. Pegar isso aqui, quando acerta com crítico, ganha mais um de PA. Cara, galera. Eu vou encerrar por aqui, mano. Não tem mais o que fazer, não. A gente matou mais um Reaper numa batalha difícil demais. A pior batalha de todas a história do jogo até agora. E eu achando que aquele Reaper da metralhadora era grandão, era difícil. Another strain is halted, and we now possess a second prime seed. I admit, this path has succeeded. Yet these rituals are clearly taking a toll on you. Update. I have performed a biodiagnostic on the Inquisitor. She remains within acceptable thresholds. For now. I am not some lab specimen. My exposure is a small price to defeat this enemy. Let us keep focused on the immediate threat. Ih, mano. Agreed. A Inquisidora tá malzona por causa da... The Omnissiah rewards our aggression. I am ready. Ih, mano. Vai desmaiar ela. Caramba, velho. Que missão foda. A gente acabou com as cepas.
acabou com as cepas azuis? Diminuiu a corrupção? Bom, eu não sei. Mas foi uma missão foda. A gente ainda pode fazer essa daqui, mano. No próximo vídeo. Ué, sumiu missões? Sumiu várias missões, olha só. Sumiu. Só sobrou essa daqui. Bom, galera, é o seguinte. A gente vai encerrar por aqui. Tem diálogo adicional pra falar? Tem. Mas a gente vai fazer isso no próximo vídeo, beleza? Muito obrigado por terem assistido. Puta que pariu, que boss foda, mano. Vamos olhar pros nossos soldados aqui. Olha, tá todo mundo crítico. Tá todo mundo arregaçado. 28 dias, 19 dias, 21 dias. O paladino vai voltar da missão, o que é bom. Mas cara, foda, hein? A gente ganhou um apotecário. A gente ganhou um apotecário que vai ajudar a gente. Esse apotecário é o quê? Ao invés de um cavaleiro, ganha um de dano crítico. Ah, esse cara bufa os outros. Maravilha. Bom, vamos encerrar por aqui, galera. Esse vídeo já foi muito mais atrativo do que poderia ser, né? Só desgraça. E é isso, mano. Quero atingir a meta de 1000 inscritos aí, mano. Quem quiser me ajudar, é só compartilhar o canal aí com os outros, beleza? Falou.